pesquisa apresenta, enquanto o objetivo geral identificar a rede social mais viável para a divulgação do Piaxaxá, enquanto cultura popular em Itapecerica. Os nossos objetivos específicos são conhecer a cultura popular, identificar os elementos da cultura popular em Itapecerica, pensar em uma rede social mais viável para a divulgação do Piaxaxá. Ela sido uma pesquisa qualitativa dividida em etapas. Na primeira foi realizada as coletas de dados em literatura sobre cultura popular em Piaxaxá. Na segunda etapa, realiza-se entrevista com estudantes da Escola Municipal Francelina Rogaciano. Do sexto ao nono ano, 214 estudantes participaram da pesquisa. Essas fotos foram dos nossos momentos de estudo. Durante o trabalho, também assistimos entrevistas sobre o Piaxaxá. Piaxaxá é uma dança popularmente conhecida aqui no município de Itapecerica e teve sua origem cantada por pescadores. Mas a dança do Piaxaxá é passada por geração em geração. A música vem dos pescadores, dos antigos ancestrais. Os instrumentos musicais para acompanhamento são caixa de guerra, alfaia, ganzá e saxofone. Estes foram os gráficos construídos após as entrevistas. Nosso formulário foi criado no Google Forms. Com o resultado dos gráficos, a maioria dos participantes foram mulheres, com 52,8%. E fizemos as seguintes perguntas. Você conhece a dança de Itapecerica? Com 62,6% foram não. Você conhece o Piaxaxá? 48,6% foram não. Qual a rede social que você mais utiliza? 71,5% utilizam o Instagram. E eles acham que o Instagram pode sim divulgar o Piaxaxá, com 93%, que é o sim. Concluímos que o Instagram é uma rede social viável para divulgar o Piaxaxá. Acreditamos que podemos expandir a pesquisa para o EJA da nossa escola e outras escolas da rede municipal do município de Itapecerica. Eu vi o Piaxaxá, o Piaxaxá, o Piaxaxá. Eu vi o Piaxaxá, o Piaxaxá, o Piaxaxá.